Envie, envie de tout, mais. Vamos lá, vou contar para todo mundo, rapaziada. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, tá acabando. 4, 3, 2, 1. Tchau. Vai no banheiro, faz um xixi. Isso é depois da birra. Agora a bolinha de queijo. Eu não tô bolinha de queijo não, então é? Vai, bochechinha. Vai na creche, bolinha de queijo. Fica aqui, Bia. Você é a prova. Bochechinha. Vai a Bia aí, Fabrício. Vai a Bia rapidinho. Não, deixa eu pegar mais organizado, aí senão vem outro. Não, que eu tô fazendo um vídeo. Vai rapidinho. Vai fazer um vídeo. É que o rapaz vai querer entrar, pai. Não, peraí, peraí. Vai ser a hora da Bia. Não, qualquer passo. Olha lá, olha aqui, Bia, aqui, Bia. Olha aqui, Bia. Pronto. Peraí, Bia, até mesmo se você puder, Bia, se você puder. Vai, Gabriel, pula mais alto.